Continuação da leitura do livro Grande Sertão Veredas, de João Guimarães Rosa. Página 48. Um gavião adorim foi o fim de pássaro que a gente divulgou. Achante, pois, estava naquela coisa, taperão de tudo, fofo, ocado, arrevesso. Era uma terra diferente, louca e lagoa de areia. Onde é que seria o sobejo dela? Confinante? O sol vertia no chão, como sal, enfaiscava. De longe vês capins mortos e uns tufos de seca planta, feito cabeleira sem cabeça. Às alastrava à distância adiante um amarelo vapor, e fogo começou a entrar com o ar nos pobres peitos da gente. Exponho ao Senhor que o sucedido sofrimento sobrefoi já inteirado no começo, daí só mais aumentava. E o que era para ser, o que é para ser são as palavras. Ah, por quê? Por quê? Juro que, pontual, nos instantes de o raso se pisar, um sujeito dos companheiros, um João Bugre, me disse, ou disse a outro do meu lado, o Hermógenes tem pauta. Ele se quis com o capiroto. Eu ouvi aquilo demais, o pacto. Se diz, o senhor sabe, bobeia. Ao que a pessoa vai meia-noite a uma encruzilhada e chama fortemente o cujo e espera. Se sendo, há de que vem um pé de vento sem razão e arre-se comparece uma porca com ninhada de pintos. Se não for uma galinha puxando barrigada de leitões. Tudo errado, sabe, remendante, sem completação. O senhor imaginalmente percebe? O crespo, a gente se retém, então dá um cheiro de breu queimado, e o dito, o coxo, toma espécie, se forma, carece de se conservar coragem. Se assina o pacto, se assina com sangue de pessoa, o pagar é a alma. Muito, muito mais depois. O senhor vê? Superstição parva, estornadas. O Hermógenes tem pautas. Provei. Introduzi. Com ele ninguém podia. O Hermógenes demônio, sim, só isso, era ele mesmo. A gente viemos do inferno, nós todos, compadre meu Quelemem, instrui. Dos lugares inferiores, tão monstros medonhos, que Cristo mesmo lá só conseguiu aprofundar por um relance a graça de sua substância alumiável. Em as trevas de véspera para o terceiro dia, senhor quer crer? Que lá o prazer trivial de cada um é judiar dos outros? Bom atormentar e o calor e o frio mais perseguem. E para digerir o que se come é preciso se esforçar no meio, com fortes dores e até respirar custa dor. E nenhum sossego não se tem. Se creio, acho proseável. Repenso no acampo da Macaúba da Jaíba, suante que mesmo vi e assais me contaram, e outros as ruindades de regra que executavam em tantos pobrezinhos arraiais, baleando, esfaqueando, estripando, furando o zóio, cortando língua e orelha, não economizando as crianças pequenas, atirando na inocência do gado, queimando pessoas ainda meio vivas, na beira do estrago de sangues. Esses não vieram do inferno? Saudações! Se vê que subiram de lá antes dos prazos, figuro que por empreitada de punir os outros, exemplação de nunca se esquecer do que está reinando por debaixo. Entanto, que muitos retombam para lá, constantes que morrem. Viver é muito perigoso. Mas, moro infernal a gente também media. Digo a igualmente, as chuvas já estão esquecidas e o miolo mal do sertão residia ali. Eram só vazios. A gente progredia de umas poucas brancas, ou poucas braças, e calcava o reafundo do arreião. A areia, que se escapulia sem firmeza puxando os cascos dos cavalos para trás. Depois se repraçava de entranço de vice-versa com espinhos e restroços de graviar. De áspera raça, verde preto cor de cobra, caminho não se havendo. Daí traz lá um duro chão rosado ou cinzento, gretoso e escalabro, sempre em prumo de cabeça. O sorriso dele me dobrava ao ansiar, como que falasse,
E valentes somos, corros cubas, sobre ninguém que vamos padecer e morrer por aqui. Os Medeirovazes, o Medeirovaz, se estugasse adiante, junto com que rastreavam, será que de lá ainda podia receder devagar vivisagens? Os companheiros, se prosseguindo, só prosseguindo, receei de ter um vágado, como tonteira de truaca. Havia eu de saber por quê? Acho que provinha de excessos de ideia, pois caminhadas piores eu já tinha feito, a cavalo ou a pé, no tosta-sol. Medo? Meu medo? Aguentei. Tanto tudo o que eu carregava comigo me pesava. Eu ressentia as correias dos correames, os formatos. Com légua e meia de andada, bebi meu primeiro chupo d'água, da cabaça. Eu tinha avarezas dela. Alguma justa noção não emendei. Eu pensava desconjuntado. Até que esbarramos, até que no mesmo padrão de lugar, sem mudança nenhuma árvore, nem barranco, nem nada. Se viu o sol de um lado deslizar e a noite armar do outro. Nem auxiliei a tomar conta dos bois, nem a destravar os burros de albarda. Onde era que os animais iam poder pastar? Noite redondeou, noite sem boca. Desarreei, peei o animal, caí e dormi. Mas no extremo do adormecer, ainda intrugi duas coisas em cruz, que Medeirovaz estava insensato, e que o Hermógenes era pactário. Tomo que essas traves fecharam meus olhos, de Diadorim, aí jaz que, descansando do meu lado, assim ouvi. Pois dorme, Reobaldo, tudo há se dizer resultar bem. Antes palavras que picaram em mim uma gastura cansada, mas a voz dele era um tanto que para um embabo do meu corpo. Noite essa, astúcia que tive uma sonhice, Diadorim passando por debaixo de um arco-íris. Eu pudesse mesmo gostar dele, ou gostares. Como vou achar a ordem para dizer ao Senhor a continuação do martírio? Desde que as barras quebraram no seguinte, na brumalva daquele falecido amanhecer, sem esperança nenhuma, sem o simples de passarinhos faltantes. Fomos. Eu abaixava os olhos para não reter os horizontes que, trancados, não alteravam, circunstavam. Do sol e tudo, o Senhor pode completar imaginado. O que não pode para o Senhor é ter sido vivido. Só saiba, o liso do sussuarão concebia silêncio e produzia uma maldade feita pessoa. Não destruía aqueles pensamentos, ir e vir e só. E que Medeirovaz estava demente, sempre existindo doidante. Só agora pior se destapava. Era o que eu tinha rompência de gritar. E os outros companheiros? Que é que os outros pensavam? Sei. De certo, nadas e noves. Iam como o costume, sertanejos tão sofridos. Jagunço é homem já meio desistido por si. A calamidade de quente e o embraseado, o estufo, a dor do calor em todos os corpos que a gente tem. Os cavalos venteando, só se ouvia o resfol deles, cavalanços, e o trabalho custoso das suas passadas. Nem menos sinal de sombra. Água não havia, capim não havia. Há de beber os cavalos em coxo armados de couro e dosar a meio, eles esticando os pescoços para pedir. Eles olhavam como para os seus cascos, mostrando tudo o que cangavam de esforço, e cada restar de bebida carecia de ser poupado. Se ia o pesadelo mesmo, de delírios. Os cavalos gemiam descrença, já pouco forneciam, e nós estávamos perdidos. Nenhum poço não se achava, aquela gente toda sapirava de olhos vermelhos, arroxeavam as caras. A luz assassinava demais, e a gente dava voltas, os rastreadores farejando, procurando. Já tinha quem beijava os bentinhos, se rezava. De mim, entreguei alma no corpo, debruçado para a cela, numa quebreira. Até minhas testas formaram de chumbo.
Valentia vale em todas as horas. Repensei coisas de cabeça branca. Ou eu variava. A saudade que me dependeu foi da Otacília, moça que dava amor por mim. Existia nas Serras dos Gerais. Buritis alços, cabeceira de vereda, da fazenda Santa Catarina. Me airei nela como a diguice de uma música, outra água eu provava. Otacília, ela queria viver ou morrer comigo, que a gente se casasse. Saudade se susteve curta, desde uns versos. Buriti, minha palmeira, lá na vereda de lá. Casinha da banda esquerda, olhos de onda do mar. Mas os olhos verdes, sendo os de Adorim, meu amor de prata e meu amor de ouro, de doer, minhas vistas pestavam, se embaçavam de renuvem, e não achei acabar para olhar para o céu. Tive pena do pescoço do meu cavalo, pedação, tábua suante, padecente. Voltar para trás, para as boas serras, eu queria ver, antes de dar a casca, um pássaro voando sem movimento, o chão fresco remexido pela fossura de uma anta, a cabecear das árvores, o riso do ar e o fogo feito de uma arara. O senhor sabe que o que frege num vento, sem uma moita, um pé de parede para ele se retrasar? Diadorim não se apartou do meu lado, caso que arredondava a testa pensando. Adivinhou que eu roçava longe dele em meus pensamentos. Riobaldo não me matou a Ana dos Usa. Nada de provável não se fez. Falou e não respondendo. Agora, o que era aquilo que importava de malfeitos e castigos? Eu ambicionava o suíxo manso de um córrego das lajes, o bom sumiço de um riacho mato e fundo, e a divertir memória dos derradeiros pássaros do bambuzal do boi. Aqueles pássaros faziam arejo, gritavam contra a gente, cada um azia sua sombra num palmo vivo d'água. O melhor de tudo é a água, no escaldado. Saio daqui, com a vida deserteio de jaguncismo. Vou e me caso com Otacília. Eu jurei do proposto do meu todo sofrimento. Mas, depois disso, mesmo depois, naquela hora, eu não gostava mais de ninguém, só gostava de mim, de mim. Novo que eu estava no velho do inferno. Dia da gente desistir é um certo decreto. Por isso, ainda hoje, o senhor aqui me vê. Ah, e os poços? Não se achavam. Achei já que tinha me declarado como morto. O Moquim, um rapaz sério e sincero, que muito valia de guerreiro, esbarrou e se riu. Será que não é sorte? Depois se sofreu o grito de adiante. Eu tô cego. Mas aquele do pior caiu total, virado torto, esbaraçando os passos das montanhas montadas. De repente, um rosnou, reclamou baixo, outro também. Os cavalos bobejavam. Eu vi uma roda de caras de homens, suas as caras, credo como algum, até as orelhas deles estavam cinzentas, e outro todo empetecido, e sangrava nas capelas e papados dos olhos. Medeiro Vaz a nada não atendia. Ouvi minhas veias. Aí, a rumo, eu pude pegar as rédeas do animal de Diadorim. Aqueles peças doeram na minha mão. Tive que fiquei um instante do inclinado. Daqui, deste mesmo, ao lugar, mas não vou. Só desarrastado vencido. Mas falei. Diadorim pareceu em pedra, cão que olha. Contado que mirou de firme com aquela beleza que nada mudava. Pois vamos retornar, Riobaldo, que vejo que nada acampou viável. Tal tempo, truquei mais forte, rouco com a guariba. Foi aí que o cavalo de Diadorim afundou aberto, espalhado no chão, e se agonizou. Eu apiei o meu, Medeiro Vaz estava ali, num aspeto repartido. Pessoal companheiro em redor se engasgavam pelo resultado. Nós temos que voltar, chefe. Diadorim solicitou. Acabou de falar e parou do gesto. Abriu dos lados as mãos de nada não poder fazer. E ele esteve de ombros rebaixados. Mas não vi e entendi. Peguei minha cabaça, bebi um gole, amargo de felém. Mas era mesmo o final de se voltar? Deus me disse. E o senhor mais sabia do sujeito, já eu estava remoçado, disposto.
Todos influídos assim, para trás, sempre dá o prazer. Diadorim apalpou meu braço. Vi os olhos dele marejados. Mor que depois eu soube que a ideia de se atravessar o liso do Sussuarão, ele de Adorim, era que Medeiro Vaz tinha aconselhado. Mas para que contar ao senhor do tinte o mais mereceu? Basta o vulto ligeiro de tudo. Como Deus foi servido de lá, do estrabual do sol, podemos sair sem maiores estragos, isto é, uns homens mortos e mais muitos dos cavalos. Mesmo o mais grave sido que restamos sem os burros, fugidos por infelizes. E a carga quase toda com os mantimentos a gente perdemos. Só não acabamos sumidos extraviados, por meio do regular das estrelas. E foi assim. Saímos dali num pintar de aurora, e em lugares de errados. Mas não se podia. Céu alto e adiado da lua, com outros nossos padecimentos, os homens tramavam zuretados de fome. Caça não achávamos, até que tombamos a bala um macaco vultoso. Destrincharam, quartearam e estavam comendo. Eu provei, Diadorim não chegou a provar. Porquanto, juro ao senhor, enquanto estavam ainda mais assando e manducando-se sob, o corpudo não era bugio não achava um rabo. Era homem humano, morador de um chamado José de Alves. Mãe deles veio de aviso, chorando e explicando. Era criatura de Deus, que nu por falta de roupa, isso é, tanto não, pois ela mesma ainda estava vestida com os trapos, mas o filho também escapulia assim pelos matos, por da cabeça prejudicado. Foi assombro, a mulher fincava de joelhos, invocava. Algum disse, agora que está bem falecido, se come o que a alma não é. Modo de não morrermos todos. Não se achou graça. Mas não comeram, não puderam. Para acompanhar, nem farinha não tinham. E eu lancei. Outros também vomitavam, a mulher rogava. Medeiro Vaz se prostou com febre, diversos perrengueavam. Aí então é a fome, uns xingavam. Mas outros conseguiram da mulher informação, que tinha obra de 4 de légua de lá, um mandiocal sobrado. Arre que não, ouvi gritarem que, de certo, por vingança, a mulher ensinasse aquilo de uma mandioca brava. Esses olharam com uma terrível raiva. Nesse tempo, o jacaré pegou de uma terra, qualidade que dizem que é de bem bom proveitar e gostosa, me deu, comi, sem achar sabor. Só o pepego esquisito enganava o estômago. Melhor engolir capins e folhas. Mais uns já enchiam até capanga com torrão daquela terra. Diadorim comeu, a mulher também aceitou a coitada. Depois Medeiro Vaz passou mal. Outros tinham dores, pensavam, é a carne da gente, que estava envenenada, carne de gente envenenada. Muitos estavam doentes, sangrando nas gengivas, e com as manchas vermelhas pelo corpo, e danado doer das pernas inchadas. Eu cumpria uma disenteria, agarrava de ter nojo de mim, no meio dos outros. Mas podemos chegar até a beira dos bois e na lagoa Sussuarana. Ali se pescou, nós trouxemos aquela mulher o tempo todo, ela temia que se faltasse algo de comer e ela servisse. Quem quiser bulir com ela, que me venha, Diadorim garantiu, que só venha. Eu secundei no lado dele. Matou-se capivara gorda, por fim. De um generalista roto ganhavam farinha de buriti. Sempre ajudava. E seguimos o corgo que tira de Lagoa Sussuarana e recebe o do Genipapo vereda do Vitorino, a que verte no rio Pandeiros, que tem cachoeiras que cantam e dá água tão tinto que papagaio voa por cima e gritam sem acordo. É verde, azul, é verde, azul. E longe pedra vermelha remeleja. Santas águas de vizinhas. E era bonito, no correr do baixo campo, as flores do capitão da sala, todas vermelhas e alaranjadas, rebrilhando, estremecidas de reflexo. É um cavalheiro da sala. Diadorim falou entusiasmado. Mas o alaripe, perto de nós, sacudiu a cabeça. Em minha terra, o nome dessa, ele disse, é Dona Joana, mas o leite dela é venenoso. Bem, eu termino por aqui na página 56. Tchau, tchau.